leaving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you get me feeling lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Introdução. Este documento fornece uma descrição detalhada do circuito elétrico dos microscópios Olympus BH2, BHT/BHTU. A intenção deste documento é complementar as informações publicadas no Manual de Reparo do Microscópio de Pesquisa Olympus Série BH2, BHS, fornecendo detalhes adicionais e uma teoria de operação e corrigir erros presentes no esquema publicado. As informações contidas neste documento foram obtidas realizando uma espécie de desmontagem de um microscópio BHT1 funcional. Avisos de segurança e inserções de responsabilidade. O conteúdo deste documento ou desta videoaula é fornecido apenas para fins informativos, sem quaisquer garantias expressas ou implícitas, incluindo, mas não limitado à função adequada, à segurança, à precisão e à integridade das informações. Consertar seu próprio microscópio pode parecer uma coisa bacana e legal de se fazer. Que fará a você a inveja de todos os seus amigos, mas estar pronto para esta tarefa são outros 500. Tensões potencialmente letais estão presentes dentro do microscópio. Não tente fazer reparos ou solucionar problemas se não tiver tais habilidades técnicas. O treinamento e a confiança necessárias para realizar tais reparos em equipamentos elétricos têm que ter segurança. Se você optar em tentar reparar ou solucionar os problemas, faça-o por sua conta e risco quando não tiver tais habilidades técnicas. Obviamente que o curso vai te capacitar, né, e vai te dar toda a confiança possível para você abrir um equipamento desse depois de receber todas as aulas da parte de elétrica geral e principalmente dos EPIs, equipamentos de proteção individual, EPC, equipamentos de proteção coletiva, e estar por dentro das NBR, principalmente das NRs. A NR a qual traz acima disto, né, a proteção contra choques elétricos, é a NR10, que é a norma regulamentadora de número 10. Então é muito importante que o técnico tenha acesso a essas informações e receba o certificado de NR10, né? São aulas obrigatórias, não tem como fugir das NRs da vida. Então é necessário que você execute e receba a sua certificação da NR10.
O curso da norma regulamentadora número 10 está inclusa no ou nestes cursos, certo? Quando você adquire o curso, já está presente esta matéria e é obrigatória. Visão geral dos circuitos elétricos. O circuito elétrico do Olympus BHT/BHTU reside completamente dentro de uma base do suporte do microscópio. A energia CA é fornecida por uma tomada de entrada CA na parte traseira, onde o cabo de linha se conecta. Há um botão liga-desliga na frente para ligar e desligar a iluminação. Além de um controle de intensidade na lateral direita para variar a voltagem ou a diferença de potencial da lâmpada. A saber, o termo voltagem é incorreto, pois a tradução voltage não é voltagem, mas sim tensão elétrica ou diferença de potencial. Há um interruptor na parte inferior da base para permitir a operação em condições de linha baixa e dentro da base estão um transformador de potência, um transistor de potência, uma ponte retificadora e uma placa de circuito impresso. Uma lâmpada halógena de 6V/20W reside no interior desta carcaça ou no interior deste microscópio. Esta videoaula tem continuidade. Esta videoaula é o descritivo e a tradução da apostila que veio e vem, como todos os manuais técnicos e não técnicos, ou na língua inglesa, ou na língua espanhola, ou na língua alemã. Portanto, essa é uma tradução técnica e, conforme já havia dito anteriormente, haverá um prosseguimento nesta videoaula, a qual acompanha o material didático de apoio, e você deve fazer o download e executar os exercícios para serem liberadas as próximas videoaulas. Bom estudo e até a próxima. Thank you.